Aberta a reunião. O deputado Noraldino Júnior, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. Nesse passo, o presidente, em atenção à solicitação do deputado Fábio Avelar de Oliveira, determina que seja feito 1 minuto de silêncio em sinal de pesar pelo falecimento ocorrido ontem do senhor Ronaldo Pereira Cardoso, prefeito eleito do município de Itapiraí, após o que procede-se à homenagem póstuma, nos termos do edital de convocação, passa-se a segunda parte da reunião. Em sua segunda fase, uma vez que não há matéria a ser apreciada na primeira fase, momento em que é submetida a votação nominal e aprovada em primeiro turno, o projeto de lei número 1016/2019, na forma do substitutivo número 3, este prejudicando os substitutivos número 1 e número 2 e a emenda número 1. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei complementar 47/2020 e tendo esta sido encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Guilherme da Cunha. A seguir é o substitutivo número 1 submetido à votação nominal quando suscita questão de ordem o deputado Noraldino Júnior. Ato contínuo, a presidência suspende a reunião por 3 minutos devido a problemas técnicos. Reabertos os trabalhos, é o substitutivo número 1, submetido à nova votação nominal e aprovado, com 43 votos favoráveis, 5 contrários e 7 em branco, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei complementar 47/2020, na forma do substitutivo número 1. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei 1200/2015, e tendo esta sido encerrada, o presidente informa ao plenário que no decorrer da discussão foi apresentado ao projeto um substitutivo dos deputados André Quintão, Cássio Soares, Gustavo Valadares, Inácio Franco, Sávio Souza Cruz e Ulisses Gomes, que recebeu o número 1 e que, por conter matéria nova, veio apoiado por acordo de líderes acolhido pela presidência, a qual determinou o seu cumprimento e, nos termos do parágrafo 4º, do artigo 189 do Regimento Interno, o substitutivo será submetido à votação independentemente de parecer. Na sequência, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria os deputados André Quintão e Guilherme da Cunha, as deputadas Laura Serrano e Beatriz Cerqueira. Isto posto, o presidente suspende a reunião por 5 minutos para entendimentos entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos, faz uso da palavra para encaminhar a votação do projeto do deputado João Vitor Xavier. Anunciada a votação do substitutivo número 1, a presidência suspende a reunião por 1 minuto devido a problemas técnicos. Reabertos os trabalhos, o substitutivo número 1, submetido à votação nominal e aprovado, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei 1200/2015, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei 2500/2015 e tendo esta sido encerrada. É o projeto submetido à votação nominal, momento em que se constata a ocorrência de problemas técnicos, motivo pela qual o presidente torna a votação sem efeito. A seguir é o projeto submetido à nova votação nominal e aprovado, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei número 2500/2015. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei 3.578/2016 e tendo esta sido encerrada, a presidente informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto uma emenda dos deputados André Quintão, Cássio Soares, Gustavo Aladares, Inácio Franco, Sávio Souza Cruz e Ulisses Gomes, que recebeu o número 1. E nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do Regimento Interno, será submetida à votação independentemente de parecer. Nesse passo, serão submetidos à votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, o substitutivo número 1, salvo a emenda número 1, ficando, portanto, aprovada em segundo turno o projeto de lei 3.578/2016, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno, com a emenda número 1. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei 1400/2020, e tendo esta sido encerrada, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria os deputados Guilherme da Cunha, João Vitor Xavier, professor Cleito e Carlos Pimenta, a deputada Beatriz Cerqueira e os deputados Fernando Pacheco e Bruno Engle,
após o que é o projeto submetido à votação nominal e aprovado, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei 1400 de 2020, na forma do vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei 2100 de 2020, e tendo esta sido encerrada, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria os deputados Noraldino Júnior e Carlos Pimenta, após o que é o projeto submetido à votação nominal e aprovado, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei 2100/2020, na forma do vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei número 2150 de 2020, e tendo esta sido encerrada, a presidência informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto um substitutivo do deputado Sargento Rodrigues, que recebeu o número 2, e que, por conter matéria nova, veio apoiado por acordo de líderes, acolhido pelo presidente, o qual determinou o seu cumprimento. E, nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do Regimento Interno, o substitutivo será submetido à votação independentemente de parecer. Ato contínuo, vem à mesa e é submetido à votação nominal e aprovado o requerimento do deputado Sargento Rodrigues, solicitando a inversão da preferência na votação, de modo que o substitutivo número 2 seja apreciado em primeiro lugar. Na sequência, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Carlos Pimenta, após o que o presidente suspende a reunião por 20 minutos para entendimentos entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos, fazem uso da palavra para encaminhar a votação do projeto a deputada Beatriz Cerqueira e os deputados Sargento Rodrigues, André Quintão e Bartô, após o que o substitutivo número 2 submetido à votação e aprovado, este prejudicando o substitutivo número 1, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei 2150 de 2020, na forma do substitutivo número 2 ao vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei 695 de 2019 e tendo sido encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria a deputada Ana Paula Siqueira. Isto posto, são submetidos à votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, o substitutivo número 1, salvo emenda, e a emenda número 1, ficando, portanto, aprovado em primeiro turno o projeto de lei 695/2019, na forma do substitutivo número 1, com a emenda número 1. Esgotada a matéria, destina-se à segunda fase e passa-se à terceira fase da ordem do dia, quando são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, os pareceres de redação final do projeto de lei complementar 47/2020 e dos projetos de lei 1200 e 2500/2015. 3.578/2016, 1.400/2100 e 2.150/2020. Nesse passo, fazem uso da palavra para declaração de voto os deputados Alencar da Silveira Júnior, Sargento Rodrigues, Guilherme da Cunha, Dr. Jean Freire e Antônio Carlos Arantes. Ato contínuo, a presidência, nos termos do artigo 21 do Regimento Interno, prorroga esta reunião por uma hora. A seguir, fazem uso da palavra para declaração de voto os deputados Zé Reis e Bartô, as deputadas André de Jesus e Ana Paula Siqueira e os deputados João Vitor Xavier e André Quintão. Cumprido o objetivo da convocação, o presidente encerra a reunião, desconvocando a extraordinária hoje às 18 horas e convocando as deputadas e os deputados para a solene de logo mais, nos termos do edital de convocação. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputado Betinho Pinto Coelho. Em discussão a ata, não havendo quem sobre esta se manifeste, doa por aprovado. Destina-se esta reunião solene ao encerramento da segunda sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. Convidamos os presentes para ouvir de pé a declaração de encerramento desta sessão. Declaro encerrada a segunda sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. A presidência vai suspender os trabalhos para a elaboração da ata desta reunião. Estão suspensos os nossos trabalhos. Ata da reunião solene da segunda sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura em
18 de dezembro de 2020, destinada ao encerramento da segunda sessão legislativa ordinária da 19ª Legislatura. Presidência do deputado Agostinho Patrus. Às 18 horas e 31 minutos, o presidente declara aberta a reunião. Comparece os deputados Agostinho Patrus, André Quintão, a deputada Beatriz Cerqueira, os deputados Betão, Betinho Pinto Coelho, Carlos Pimenta, Charles Santos, Coronel Henrique, Dr. Jean Freire, Fernando Pacheco, Glaicon Franco, Gustavo Mitre, Gustavo Santana, Eli Tarquino, a deputada Leninha e os deputados Noraldino Júnior, Raul Belém, Sávio Souza Cruz, Ulisses Gomes e Zé Reis. O deputado Betinho Pinto Coelho, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. Nesse passo, a presidência informa a destinação da reunião e declara encerrada a segunda sessão legislativa ordinária da 19ª Legislatura e, a seguir, suspende a reunião por um minuto para que seja ultimada a redação desta ata, que, após lida e aprovada, será assinada pelo presidente por dois secretários, ficando levantada a reunião. Em discussão a ata, não havendo quem sobre esta se manifeste, doa por aprovada. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião. Levanta-se a reunião. Você acompanha.